Fala galera, tá não perdendo nenhum vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele like, não se esqueça de ativar o sininho de notificação. Beleza? Bora pro vídeo. Fala galera do YouTube, beleza? Mostro trazendo mais um vídeo pra vocês. Vamos lá galera, mais uma corrida GTA Online. Estamos aqui com um mini carro na praia. Vai ser um parkour com obstáculos sobre a água. Então coloca aí no comentário se a gente vai conseguir chegar até o final. Já começamos aqui o nosso parkour e vamos lá! Thank you.
Show de bola, galera. Parkour da transformação. Pegamos vários veículos, conseguimos chegar no finalzinho. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like pra ajudar a gente. Se inscreve no canal. Muito obrigado. Fica com Deus. Fui!